Muito bom dia. Good morning, welcome everyone. Enquanto vice-presidente da Ordem dos Enfermeiros, gostaria de começar esta sessão por dar as boas-vindas a todos os enfermeiros e também a todos aqueles que nos acompanham a partir do Brasil, Argentina, Espanha, Inglaterra, Bélgica, Lituânia, Holanda e muitos outros países espalhados por todo o mundo. Muito obrigado pela vossa presença. Um cumprimento especial a todos os membros dos órgãos estatutários da Ordem dos Enfermeiros aqui presentes e, naturalmente, um cumprimento muito especial à nossa digníssima bastonária, enfermeira Ana Rita Cavaco. A special greeting to all the organizational branches of the Ordem dos Enfermeiros that are present here, and naturally a very special greeting to our president, Ana Rita Cavaco. Esta masterclass, que conta com tradução em simultâneo, está a ser transmitida também em direto através da página de Facebook da Ordem dos Enfermeiros e será gravada e disponibilizada no nosso site. This masterclass, the Nursing Through COVID-19 Pandemic and Beyond, with the consecutive translation, is also being broadcast live through our Facebook page and will be recorded and made available afterwards. Este evento enquadra-se nas comemorações do Ano Internacional do Enfermeiro e pretende servir como um ponto de partida e não como uma conclusão das novas etapas e desafios que nos esperam. This event is held within the commemorations of the International Year of the Nurse and intends to be a starting point rather than a finish line for the new steps and challenges that await us. 2020 está a ser verdadeiramente o Ano Internacional do Enfermeiro a todos os níveis. Um ano que exigiu e exige os impossíveis aos profissionais de enfermagem que estão na linha de defesa no combate à pandemia Covid-19. 2020 truly has been the International Year of the Nurse and the Midwife at every level. It's been a year that demanded the impossible and still demands the impossible from the nursing professionals that have been at the front line fighting the COVID-19 pandemic. Os enfermeiros desempenham um papel fundamental na prestação de cuidados de saúde e o seu papel tem sido ainda mais crucial durante esta pandemia. A escassez de enfermeiros pré-existente foi exacerbada durante este período pandémico, também porque muitos dos nossos colegas foram infectados pelo vírus Covid-19. Nurses have a fundamental role in providing healthcare, and their role has been even more critical during this COVID-19 pandemic. The pre-existing nursing shortage was exacerbating during the pandemic period, also because many nurses have been themselves infected by the COVID-19 virus. Não querendo alongar muito mais nesta minha introdução, gostaria desde já apresentar os excelentes oradores que amavelmente aceitaram o convite da Ordem dos Enfermeiros para participar neste evento. São dois dos principais líderes da enfermagem mundial e o seu trabalho tem tido um impacto significativo na agenda política internacional na área da saúde. But I don't want to take much longer in my introduction, so I would like to present to you the excellent speakers who have kindly accepted our invitation to participate in this event. They are two of the main leaders of world nursing, and their work has had a significant impact in the international health policy agenda. Estamos a falar de Elizabeth Hero, Chief Nursing Officer da Organização Mundial da Saúde e o Diretor Executivo do Conselho Internacional de Enfermeiros, Howard Canton, que irão abordar temas como a preparação de ações políticas para um investimento eficaz na saúde e na força de trabalho em enfermagem e pelo compromisso de fazer face à crise de Covid-19 e desafios futuros. We are talking about Ms. Elizabeth Hero, Chief Nursing Officer of the World Health Organization, and about the Chief Executive Officer of the International Council of Nurses, Mr. Howard Catton, who will address subjects such as preparing political actions toward an effective investment in health and in the nursing workforce, as well as in the commitment to face the COVID-19 crisis and future challenges. Assim, antes de dar início às apresentações dos nossos oradores, relembro que as mesmas terão de ser feitas de uma forma mais pausada
para efeitos de tradução. So, before we begin this, the masterclass presentations, I would like to remind the speakers that the presentations will have to be given more slowly because of the translation. Sem mais demoras, e para nos dar as boas-vindas a esta masterclass, vou passar a palavra à digníssima bastonária da Ordem dos Enfermeiros, enfermeira Ana Rita Cavaco. So, without further ado, I would like to begin the presentation of this masterclass and give the floor to Ana Rita Cavaco, our President of Ordem dos Enfermeiros. Obrigada, Luís, meu querido amigo. Bom dia a todos. Thank you, Luís, my dear friend. Good morning, everyone. Quero começar por agradecer o privilégio de poder partilhar esta masterclass com tão notáveis figuras da enfermagem mundial. I would like to begin by thanking the privilege of being able to share this masterclass with such remarkable figures of international nursing. Quero agradecer a presença dos meus companheiros de viagem, pertencentes aos órgãos da Ordem dos Enfermeiros. I would like to thank the presence of my journey companions, the organizational branches of Ordem dos Enfermeiros. E a todos aqueles que hoje se juntam a nós neste formato em Portugal e no mundo inteiro. And to all of those who are joining us today in this format, both in Portugal and all over the world. Madam Elizabeth Hero, thank you so much for being here with us today. It's for us a great pleasure and a great honor to hear you. Thank you to Howard as well. You are most welcome in Portugal. Os tempos que vivemos obrigam-nos a optar por estes modelos digitais. Mas fica a promessa de quando tudo isto passar, teremos o maior gosto em recebê-los em Portugal. The times we are living through force us to use these virtual settings, but we keep the promise that when all of this is over, we will gladly welcome you back live. E vou começar precisamente por falar deste pequeno país no canto sudoeste da Europa. I will start by talking about this small country in the southwest corner of Europe. No momento em que o mundo se prepara para iniciar o grande desafio de vacinação contra a Covid-19, In the moment when the whole world is preparing to begin the big challenge of vaccinating for this COVID-19 pandemic, é importante recordar que Portugal tem hoje uma das mais elevadas taxas de cobertura vacinal do mundo. It is important to remember that Portugal has nowadays one of the largest rates of vaccination coverage in the world. Um feito notável que se deve ao trabalho extraordinário dos enfermeiros. This is a remarkable feat and it's due to the notable work of nurses. Nos últimos 55 anos, é um trabalho que começa na consciencialização da população para a importância da vacina e continua no acompanhamento ao longo da vida. For the last 25 years, it's a work that began with the public, with raising public awareness for the importance of immunization and also in the follow-up all through the lives of the population. Not for the last 25, but for the last 55. Thank you. Falo-vos disto com a emoção de quem dedicou grande parte do seu tempo a este trabalho de proximidade. I am talking to you as someone who spent a very long time in this proximity work with the community. No centro de saúde, junto dos pais, das crianças e dos mais velhos.
at the health center with parents, with children, with the elderly. Fê-lo com o sentido de serviço. I did it with a sense of mission, of service. Os nomes portugueses mostram que estive no sítio certo a fazer o que tinha de ser feito. The numbers for Portugal show that I was at the right place doing what had to be done. O Programa Nacional de Vacinação Português foi criado em 1965 com o apoio da OMS. The Portuguese National Immunization Program was created in 1965 with the support from the World Health Organization. É gratuito e de acesso a todas as pessoas. It is free and everybody has access. Tem uma marca de sucesso que se deve aos enfermeiros portugueses. It is a brand of success that is due to the Portuguese nurses. Um dos exemplos mais simbólicos é o que se passa em Portugal com o sarampo. One of the most symbolic examples is what happens in Portugal with measles. Enquanto uma parte da Europa e dos Estados Unidos são confrontados com sucessivos surtos, while a part of Europe and the United States are facing successive outbreaks, Portugal tem um índice de proteção de 97%. Portugal has a protection index of 97%. A Direção-Geral da Saúde explica que Portugal pode manter o estatuto reconhecido pela OMS de país com eliminação de sarampo desde 2012 e certificado desde 2015. The General Directorate for Health certifies that Portugal can keep their status as a measles-free country that they've had since 2012. And certified since 2015. Thank you. Este é apenas um dos bons exemplos do trabalho que fazemos em Portugal. This is only one of the examples of the good work that we do in Portugal. Enche-nos de esperança para os tempos que aí vêm. It makes us be hopeful for the times that are coming. Segundo dados da Comissão Europeia, mais de 95% dos portugueses acreditam na segurança, efetividade e importância das vacinas do Programa Nacional de Vacinação. According to EU data, more than 85% of the population believe in the effectiveness, safety and effectiveness of the vaccine. É deste ponto que partimos para o desafio das nossas vidas. This is our starting point for the challenge of our lives. Travar a pandemia com o recurso à vacinação. Stopping the pandemic by using the immunization. Os enfermeiros portugueses têm o saber e a experiência necessária para garantir que o processo terá níveis elevados de sucesso. Portuguese nurses have the knowledge and experience to ensure that the process will have high levels of success. Naquilo que depender dos enfermeiros, estou certa que não temos razões para duvidar. In what depends on the nurses, I'm sure we have no reasons to doubt. Pelo trabalho que fomos desenvolvendo ao longo dos últimos anos nos cuidados de saúde primários, given the work that we've been developing of healthcare, acredito que Portugal pode ser um exemplo internacional. I believe that Portugal may be an international example. Desde que tenhamos as condições de infraestruturas, técnicas e humanas para concretizar este desafio. As long as we have the conditions for infrastructure, technical and human conditions to perform this challenge. Ao poder político é exigido um planeamento claro. To the political powers, we demand a clear planning. Uma linha de comando definida. A defined command line. E canais de comunicação eficazes para debelar dúvidas
e contrariar informações pouco claras. And clear communication channels to eliminate doubts and doubtful communication channels. O mundo mudou e todos aqueles que tinham dúvidas sobre a importância do investimento público em saúde ficaram esclarecidos. The world has changed, and all of those who had doubts about the public investment in health have been are now clear about its importance. Todos aqueles que ainda não tinham compreendido o papel central dos enfermeiros nos sistemas de saúde já não podem ter dúvidas. All of those who still hadn't understood the crucial role of nurses in the health systems can no longer be in doubt. Mas enquanto travamos este combate contra a pandemia, But while we have this fight against the pandemic, não podemos baixar os braços na luta pela dignificação da enfermagem. we cannot lower our arms in the fight for the dignification of nursing. É essencial continuar a exigir salários dignos e condições de trabalho adequadas. It is crucial to keep on demanding a proper payment and proper working conditions. Aqui em Portugal, ou em qualquer canto do mundo onde haja um enfermeiro a salvar vidas, a cuidar de pessoas e a travar combates pela saúde pública. Here or anywhere, here in Portugal or anywhere in the world where there is a nurse saving lives and doing all that's necessary to stop this pandemic. Que esta seja uma manhã proveitosa de trabalho e não se esqueçam, o mundo avança mais solidário, mais justo e mais saudável pela mão dos enfermeiros. May this be a fruitful work morning and the world moves forward. Sorry, I can't. No. More just, more solidarity. And more healthy from the hands of nurses. Thank you so much. Muito obrigada. Que corra tudo bem durante a manhã. Howard, it's a pleasure to see you. Not in person, but for now, it's all we can get. And it will be a pleasure to hear you too, to hear Elizabeth Hero. And muito obrigada por me darem esta oportunidade de partilhar convosco um bocadinho daquilo que é a enfermagem em Portugal. Have a good morning and thank you for giving me the opportunity to share with you what nursing is like in Portugal. Muito obrigado, Sra. Bastonária, pela sua intervenção e pelas suas palavras. Vamos então continuar. Thanks for your intervention and your words. Let's proceed. Espera-se que a procura por enfermeiros continue a aumentar nos próximos anos. As preocupações com a crescente escassez têm levado a ações em muitos países, nomeadamente através do recrutamento de enfermeiros do estrangeiro. A implementação de medidas que permitam a retenção de enfermeiros na profissão continua a ser uma questão fundamental na maioria dos países, e inclusive em Portugal, para evitar a escassez atual e futura. It is to be expected that the demand for nurses will continue to increase in the next few years due to population aging and considering that many nurses will be retiring soon. Concerns with the increasing shortage have taken to actions in many countries in order to increase the training for new nurses. Some countries have also addressed the current shortages through recruitment from abroad. Para falar um pouco destes e de outros desafios que a enfermagem mundial tem pela frente, é com muita satisfação que apresento o Howard Canton, diretor executivo do ICN. Howard, antes de assumir o cargo de CEO no ICN, foi diretor de política e programas de enfermagem no ICN durante vários anos. Antes de ingressar no ICN, desempenhou também funções-chave no Reino Unido, incluindo no Royal College of Nursing, e trabalhou extensivamente na Europa, Estados Unidos e na Nova Zelândia. So, to speak a bit
about these and other challenges that the world nursing faces, I am very pleased to introduce Mr. Howard Catton, the Chief Executive Officer of the ICN. Mr. Howard Catton, before taking on his role as ICN CEO, was the Director of Nursing Policy and Programs at ICN for several years. Before entering ICN, Mr. Catton also had key roles in the United Kingdom, including at the Royal College of Nursing, and has also worked extensively in Europe, the United States, and New Zealand. Good morning, Howard. How are you? The floor is yours. Hola. Bonjour. I am sorry for my very poor Portuguese, but it is a pleasure to see you, Louise, and also Ana Rita. My congratulations for this fantastic event that you have organized. Peço desculpa pela minha falta de português, mas tenho muito gosto em estar aqui e parabéns pelo fantástico evento que organizaram. I bring greetings from the ICN President Annette Kennedy and the whole of the board of ICN. The Order are a hugely important and respected member of ICN. Trago os melhores cumprimentos de toda a chefia do ICN, nomeadamente de Annette Kennedy. A Ordem dos Enfermeiros é um membro extremamente importante nos nossos quadros. I am very pleased to be able to share with you some thoughts and reflections on the work of ICN and nurses during this pandemic. Tenho todo o gosto em partilhar convosco alguns pensamentos e reflexões do ICN ao longo desta pandemia. I hope you can see my screen. Yes, we can. Fantastic. So for those who don't know, ICN is the international body recognized by WHO to speak on behalf of nurses. We have 130 national nursing associations, and there are 27 million nurses worldwide. So for those of you who don't know, para quem não sabe, o ICN é o organismo reconhecido pela OMS para falar em nome dos enfermeiros, portanto é uma federação com mais de 130 associações nacionais de enfermeiros e representa mais de 27 milhões de enfermeiros em todo o mundo. And you will be hearing from our chief nursing officer, our very important colleague and friend and leader of nursing at WHO, who ICN are privileged to work very closely with. Também vão ouvir falar a nossa colega, a Chief Nursing Officer, que nós muito prezamos, que vai ser a seguir. So, on this slide, you can see the Director General of WHO, Dr. Tedros, now a very famous and well-recognized global figure. And last year he said this: there is no doubt in my mind that nurses are the linchpin of achieving the Sustainable Development Goals. Neste slide podem ver o Dr. Tedros Ghebreyesus, que agora é uma figura muito notável e muito reconhecida em todo o mundo. E no ano passado ele disse isto: não tenho qualquer dúvida que os enfermeiros são a peça fulcral para se atingirem as metas do desenvolvimento sustentável. And the other picture you can see is a photo that I took in the foyer of WHO in Geneva last year, which highlights the priority work for WHO to increase access to healthcare, universal health coverage,
And look at the picture of nurses that are used to illustrate how we will increase healthcare to people everywhere. Na outra imagem podem ver uma fotografia que eu tirei no FAI da Organização Mundial de Saúde no ano passado e podem ver esta fotografia dos enfermeiros que estão a desempenhar o seu papel importantíssimo em garantir que haja uma cobertura de saúde universal para todos e em todo o lado. It is because WHO recognize how central nurses and nursing is to the health needs that we face right the way around the world, that with ICN and with Nursing Now, this year was for the very first time designated the International Year of the Nurse and the Midwife. É porque a OMS reconhece o papel importante dos enfermeiros em suprir as necessidades da população em termos de saúde, que este ano foi designado como sendo o Ano Internacional do Enfermeiro e dos Parteiros. We wanted it to be a year to raise the profile of nursing, to demonstrate the reality of modern nursing roles and to ensure governments commit to investment in the nursing profession. Queríamos que fosse um ano em que as pessoas tomassem uma melhor consciência da necessidade dos novos papéis na enfermagem, da relevância que eles têm, e também que os governos se comprometessem com um maior apoio aos enfermeiros em todo o mundo. But of course, just days into this year, the world was gripped by the pandemic and coronavirus. Mas, claro, poucos dias depois de começar este ano, o mundo ficou nas mãos do coronavírus e da pandemia. Our plans for celebration, of course, had to be put on hold. And instead, we focused 110% on supporting nurses who have been in the eye of this pandemic. Os planos que tínhamos para festejar este ano foram imediatamente colocados em pausa e dedicámos 110% a apoiar os enfermeiros que estão no centro de todo este trabalho. And right at the beginning of the pandemic, because we have associations right around the world, we were able to develop this call for action, which you can see on this slide, which was nursing's 12-point plan of what needed to be done to support nurses throughout this pandemic. Portanto, imediatamente desenvolvemos um apelo à ação, que é o que podem ver aqui, que é um plano de 12 pontos para apoiar os enfermeiros ao longo desta pandemia. I'm not going to talk about every single point, but you can see, as well as focusing on the importance of protecting nurses, it also highlights the importance of nursing leadership, nursing advanced roles and learning from the pandemic for the health services that we want to see in the future. Portanto, não vou falar nos pontos todos, mas podem ver como se destaca a importância da liderança na enfermagem e dos papéis de relevo que os enfermeiros têm e também da importância de aprendermos com esta pandemia para estarmos melhor preparados para o futuro. But the protection of nurses has been a priority issue. From the beginning of the pandemic, we were aware of reports from around the world of the numbers of nurses who were becoming infected with COVID-19. A proteção dos enfermeiros foi obviamente uma questão prioritária, até porque ouvimos relatos de todo o mundo de enfermeiros que estavam eles próprios a ficar infectados.
There is a very big range in some countries, up to 30% of COVID infections have been amongst healthcare workers. We think the average has been around 10%. Portanto, registámos valores de até 30% de infecções entre os enfermeiros. Pensamos que a média seja de cerca de 10%. And you can see on this graph, if that average is 10%, when we had 20, 40, 60 million COVID cases worldwide, it could be that 2, 4, 6 million healthcare workers have become infected. E, portanto, se olharem para o gráfico, se pensarmos que quando houve 20, 40, 60 milhões de casos em todo o mundo, isso então significa que 2, 4 ou 6 milhões de profissionais de saúde também ficaram infectados. And tragically, we know that nurses have also died as a result of contracting coronavirus. I have very sadly. Yep. Também sabemos que os enfermeiros também morreram, em resultado da infecção. We last reported in October when sadly 1,500 nurses in 44 countries had died. That's the same number of nurses that died in the First World War. Vimos que em outubro, que no registro que tínhamos em outubro, cerca de 1.500 enfermeiros em 44 países tinham morrido em resultado da infecção, e isso significa que é o mesmo número de enfermeiros que morreram na Primeira Guerra Mundial. Sadly, that number I believe will be higher because we only have the data from 44 countries, and that's why we've been calling for much better collection, systematic and standardized collection of data on healthcare worker infections and deaths. Portanto, é triste pensarmos que este número, na realidade, deverá ser ainda maior, porque nós só temos dados para 44 países. E isso também salienta a importância de uma recolha mais sistematizada e mais eficaz dos dados em todo o mundo. I am pleased, though, to say that in the last few days, WHO have issued some new guidance on health workforce, which also clearly says that better data must be, should be collected. Nos últimos dias, é com prazer que digo que a OMS emitiu novas orientações neste sentido e destaca que é importante e é necessário haver uma melhor recolha de dados a este nível. But there are also other very concerning issues that we have identified affecting nurses around the world. Mas também há outras questões muito preocupantes que identificámos relativamente à enfermagem em todo o mundo. You can see some of the key issues from our survey, the results from our survey on the screen. 70% of our associations say that they have received reports of incidents of violence or discrimination against health workers. Aqui neste slide podem ver os principais resultados de um estudo que fizemos e, infelizmente, vemos que mais de 70% das nossas associações, receberam relatos de incidentes de violência ou discriminação dos profissionais de saúde. More than 60% say that they have received regular reports of mental health and psychological distress from nurses. Mais de 60% tiveram registros de dificuldades a nível da saúde mental por parte dos enfermeiros na resposta à Covid. And less than half of countries recognize COVID as an occupational disease. E menos de metade dos países reconhecem a Covid como sendo uma doença ocupacional para os profissionais de saúde.
the nursing workforce around the world is facing enormous physical and mental health challenges and pressures, and ICN has been advocating and lobbying hard for improvements. Os enfermeiros em todo o mundo têm estado sujeitos a enormes pressões a nível tanto físico como da saúde física como mental, e o ICN tem pressionado no sentido de uma melhoria destas condições em todo o mundo. But something that was planned for this year that still went ahead was the publication of the first ever State of the World's Nursing Report. Uma das coisas que estavam planeadas para este ano e que, apesar da pandemia, realmente aconteceu foi a publicação de um relatório do estado de enfermagem no mundo. I commend it to you. I would encourage you to look at it, to read the recommendations and to explore the data. Incentivos a ler as recomendações e a explorar os dados. Ah, mas se calhar vocês não ouvem o que eu tenho no, nos fones. No... There are three key messages from this report. We must... Temos três mensagens principais. We must invest in education. Temos de investir na educação. We need to address the 6 million shortage of nursing jobs. Temos de abordar o problema de haver uma carência de pelo menos 6 milhões de empregos. And we must strengthen nurse leadership. E temos de reforçar a liderança na enfermagem. This slide gives you more detail on the 6 million shortage of nurses. Este slide dá-vos um pouco mais de detalhe relativamente a esta carência de 6 milhões de enfermeiros a nível mundial. You can see that there's very significant variation in the density of nurses in different regions of the world. Como podem ver, há uma variação muito significativa na densidade de enfermeiros nas diferentes regiões do mundo. But I have to say that 6 million is still short of the total number of nurses we will need to replace over the next 10 years. Mas tenho a dizer que 6 milhões ainda é pouco relativamente ao número total de enfermeiros que vão ser necessários nos próximos anos. Yesterday, ICN released a new report about older nurses that highlighted that more than 4 million nurses around the world are due to retire over the next 10 years. Ainda ontem, o ICN publicou um novo relatório sobre os enfermeiros com mais idade, que indica que perto de 4 milhões de enfermeiros estão a aproximar-se da idade da reforma. On top of that, I am very concerned that some nurses who are burnt out because of COVID may leave the profession earlier than they had planned to. Além disso, estou muito preocupado que muitos enfermeiros que estão completamente esgotados por causa da pandemia do COVID possam abandonar a profissão antes de quando tinham planeado inicialmente. So the true scale of the number of nurses we may need to recruit and to replace, I think, is in excess of 10 million. Portanto, penso que a verdadeira escala do número de enfermeiros que precisamos de recrutar e substituir será talvez mais de 21 milhões. Of course, the shortage has also increased the importance of the migration of nurses for some countries. Claro que esta carência também aumentou a importância da migração de enfermeiros para muitos países.
so countries who are short of nurses look to recruit from other countries as a quick fix to fill the gaps that exist in their country. Portanto, os países que têm poucos enfermeiros utilizam este recrutamento de enfermeiros estrangeiros como uma solução rápida para o problema que têm nos seus próprios países. This slide is from another ICN report that looks in detail at nurse migration, recent data and trends. Este diapositivo é de um outro relatório do ICN que vê em detalhe os dados sobre a migração e as tendências nas movimentações de enfermeiros entre países. Again, I'd encourage you to look at the report, but the standout message is that all countries should do much more to aim for, to have the ambition to put in place the plans to be self-sufficient in the supply of their own nurses. E uma vez mais incentivo-vos a ler o relatório, mas a parte fundamental penso que é que todos os países devem fazer muito mais no sentido de colocar em movimento planos que lhes permitam ser autossuficientes em termos de número de enfermeiros. On this slide, you can see all of the recommendations from the State of the World's Nursing Report. They are a roadmap for nursing. Neste slide podem ver as principais recomendações deste relatório e que, no fundo, traçam um caminho para a enfermagem no futuro. And over the coming months, ICN will be working with Elizabeth and with WHO to translate these actions into a new global nursing and midwifery strategy. Portanto, nos próximos meses, o ICN vai trabalhar com a Elizabeth e com a OMS no sentido de fazer a tradução e traçar uma nova estratégia para os enfermeiros e as parteiras em todo o mundo. The time for applause has ended. Now is the time to act, not clap. O tempo dos aplausos já terminou. Agora chegou a altura de agir e não de aplaudir. And at the recent World Health Assembly meeting, the global patron for nursing and midwifery, Her Royal Highness Princess Muna Al Hussein, said this: applause without action is no longer acceptable. Recognition without rights and proper remuneration is not sufficient. Na última Assembleia Mundial de Saúde, a mentora global para a enfermagem e enfermagem obstétrica, que é a princesa Muna Al Hussein, disse isto, que o aplauso sem ação já não é aceitável. O reconhecimento sem direitos e sem uma remuneração adequada não é suficiente. And those actions must include paying nurses fairly, ensuring decent work and making sure nurses are prioritized for a vaccine. E essas ações terão de incluir uma remuneração justa, assegurar condições de trabalho decentes e também assegurar que os enfermeiros têm prioridade no acesso à vacinação. I have to say that over the last few weeks, I have seen an increase in countries around the world of nurses protesting, demonstrating, in some cases striking, as a result of the lack of economic recognition. Nas últimas semanas vi um aumento no número de países com enfermeiros a protestar, a fazer demonstrações, inclusivamente a fazer greve, por causa dessa falta de uma remuneração adequada. This is another quote from Dr. Tedros when he addressed the ICN Congress last year.
Esta é outra citação do Dr. Tedros quando ele se dirigiu ao Congresso do ICN no ano passado. He said, "Any society with too few health workers is operating with one hand tied behind its back. It simply cannot function the way it needs to." Qualquer sociedade com demasiado poucos profissionais de saúde está a funcionar com uma mão atada atrás das costas. Muito simplesmente não consegue funcionar da forma que precisa. ICN agrees with him wholeheartedly. O ICN concorda inteiramente com ele. And WHO and ICN recognize that safety of the health workforce and safety for patients are two sides of the same coin. Tanto a OMS como o ICN reconhecem que a segurança da força de trabalho dos profissionais de saúde e dos doentes são, na verdade, duas faces da mesma moeda. And on this year's World Patient Safety Day, a health worker safety charter was produced by WHO, which again ICN were pleased to support. E este ano, no Dia Mundial da Segurança do Doente, a OMS publicou uma carta da segurança do profissional de saúde que, uma vez mais, o ICN reforça e com a qual concordo inteiramente. Again, I encourage you to look at it because it contains some hard actions, including, for example, the importance of safe nurse staffing levels. Uma vez mais, incentivo-vos a ler este documento porque contém algumas ações reais que podem ser tomadas, nomeadamente relativamente às dotações seguras que é necessário termos. As we start to see the light at the end of the COVID tunnel, it's critical that we learn the lessons. Agora que começamos a ver a luz ao fundo do túnel da Covid, é fundamental que aprendamos algumas lições. This slide contains some of our thoughts about what those lessons need to be. Este slide tem algumas das coisas que achamos que essas lições terão de ser. Improving preparedness, having clear public health messages, thinking multilaterally as well as nationally. Portanto, melhorar a preparação, ter uma mensagem clara em termos de saúde e melhorar o multilateralismo e o nacionalismo em simultâneo. And of course, strengthening the health workforce. E, é claro, reforçar a força de trabalho dos profissionais de saúde. Helen Clark, the former Prime Minister of New Zealand, is leading an independent review of the world's response to coronavirus. Ellen Clark, que é a ex-ministra da Nova Zelândia, está a liderar esta revisão da resposta mundial à pandemia. And next Tuesday, with ICN, she is hosting a webinar to hear directly from nurses about their experiences and what they want for the future. Na próxima terça-feira, com o ICN, vão fazer um webinar para ouvir diretamente dos enfermeiros sobre a sua experiência e as suas expectativas para o futuro. If you're free, please join it because it will be a big opportunity for nursing to influence this independent report, which will go to next year's World Health Assembly. Se estiverem disponíveis, por favor, compareçam, porque é uma oportunidade para os enfermeiros influenciarem este relatório independente que será apresentado na Assembleia Mundial de Saúde no ano que vem. Perhaps COVID isn't the biggest health challenge the world is facing
Perhaps it is in fact climate change. Mas se calhar a Covid não é o maior desafio que o mundo enfrenta neste momento, se calhar as alterações climáticas. ICN has also been working very closely with those groups who are trying to address climate change because nurses see the impact of climate change on the health of the patients and the people they care for every day. O ICN tem trabalhado de forma próxima com os grupos que tratam também das alterações climáticas, porque os enfermeiros veem, na realidade, o impacto que estas alterações têm nos doentes e nas populações das quais cuidam. But when we think about the health services that we want after COVID and the health services we need to address climate change, nursing and nurses will be at the center of that. Quando pensamos nos serviços de saúde de que precisamos após a Covid e nos serviços de saúde de que precisamos relativamente às alterações climáticas, vemos claramente que os enfermeiros estão no centro disso tudo. We, as a nursing profession, should take the platform and the attention that we have had this year and use that to advocate for what nurses want to see future health services look like. Enquanto profissão, devemos aproveitar esta plataforma e a atenção que temos tido ao longo deste ano para promover aquilo que queremos ver no futuro, em termos da enfermagem no mundo. So, I do have a message of hope and of optimism about how influential I believe nursing and nurses can be to design our future. Portanto, eu tenho na realidade uma mensagem de esperança e de otimismo sobre a influência que os enfermeiros podem ter naquilo que queremos ver acontecer nas políticas para o futuro. But we can't do that on our own. This quote, sorry. Mas não podemos fazer isso sozinhos. This quote is from the founder of ICN, Ethel Bedford Fenwick. Esta citação é da fundadora do ICN, a Ethel Bedford Fenwick. She said, "By union alone can the necessary strength be found more than 100 years ago." Já há mais de 100 anos, ela disse que só através da união é que se consegue encontrar a força necessária. And this year, we have heard Dr. Tedros repeatedly say, "Solidarity, solidarity, solidarity." E este ano ouvimos o Dr. Tedros a dizer, vezes sem conta, solidariedade, solidariedade, solidariedade. And we should never forget that through our international collaboration, our associations with ICN and with WHO. This is the only way that we can improve health for people everywhere. Não devemos nunca esquecer que isso, essa colaboração, que é a única forma de melhorar a vida dos doentes e das pessoas em todo o mundo. Thank you for the opportunity and the time. More information is available on the ICN website. Thank you again, Anna Rita. Thank you again, Louise. I hope that it won't be too long before I can be with you. Stay safe, everybody, and my best wishes for the forthcoming holiday season as well. Thank you. Muito obrigada pela oportunidade e pelo tempo. Temos mais informação no website do ICN. Muito obrigada uma vez mais ao Luís e à Ana Rita. Espero poder estar convosco em breve. E também os meus melhores votos para a época natalícia que se aproxima. Fiquem bem e até breve. Thank you, Howard. Thank you very much for this brilliant contribution. Para além do relatório sobre o estado do mundo 2020,
OCDE apresentou há relativamente pouco tempo os últimos dados relacionados com os profissionais de saúde no contexto dos países da OCDE. Os últimos dados revelam que em Portugal existem 6,9 enfermeiros por 1.000 habitantes, sendo que a média da União Europeia se situa nos 8,2 enfermeiros por cada 1.000 habitantes. So, besides the report on the state of the world's nursing in 2020, the OECD also presented not long ago the latest data related to healthcare professionals within the OECD countries. The latest data show that in Portugal there are 6,900 people in 2018, whereas the European average was of 8,2 nurses per 1,000 people. Falar sobre as respostas à escassez de profissionais de saúde e as medidas concretas, políticas que têm sido desenvolvidas, gostaria de apresentar a segunda oradora desta masterclass, a Madame Elizabeth Hero, Chief Nursing Officer da Organização Mundial da Saúde. É com enorme orgulho que a temos connosco. Speaking of addressing the healthcare worker shortages and the specific policies that have been developed, I would like to present the second speaker of this masterclass, who is Madam Elizabeth Hero, the Chief Nursing Officer of the World Health Organization, and I'm extremely proud to present her. Durante quase uma década, a comunidade internacional de enfermagem tinha apelado a uma maior representação e liderança de enfermagem na Organização Mundial da Saúde. O diretor-geral do OMS, Dr. Tedros, nomeou Elizabeth Hero para o recém-criado cargo de chefe de enfermagem. A sua nomeação representa um sinal de compromisso do OMS com os enfermeiros que exercem nos diversos domínios de intervenção. For almost a decade, the international nursing community had called for a greater nursing representation and leadership at the World Health Organization. The Director General of WHO, Dr. Tedros, appointed Elizabeth Hero for the newly created role of Chief Nursing Officer. Her appointment represented a sign of commitment from the WHO toward nurses, those nurses that are working in every crucial point. A sua experiência em saúde pública estende-se por 3 décadas e inclui trabalho como enfermeira e parteira nas Ilhas Cook e na Nova Zelândia. Antes de ingressar na OMS, foi a mais recente secretária de saúde das Ilhas Cook em 2012, tornando-se a primeira enfermeira a ocupar este cargo. As suas responsabilidades incluíram aconselhar a Ministra da Saúde em questões orçamentais e políticas. Implementar reformas legislativas no Sistema Nacional de Saúde do país. Antes disso, foi CNO e diretora interina dos serviços de saúde hospitalares para as Ilhas Cook. Seguiram-se 25 anos como enfermeira, parteira e supervisora da maternidade principal do país. Her experience in public health spans 3 decades and includes work as a nurse and midwife in the Cook Islands and in New Zealand. Before entering the WHO, she was the latest health secretary in the Cook Islands in 2012, becoming the first nurse to ever have had this job. Her responsibilities included advising the health minister regarding budget and political issues, as well as implementing law reforms in the country's national health system. Before that, she was the CNO and acting director of hospital health services for the Cook Islands. This followed 25 years as a staff nurse, midwife, and supervisor of the nation's main hospital maternity ward. Dear Elizabeth, good morning. Thank you for joining us. The floor is yours. Feliz de estar convosco. Ana Rita Cavaco and Luis Felipe Carreira, President and Vice President of the ODIN DOS Efemério, thank you for the invitation to present today. So, para Ana Rita Cavaco e Luís Filipe Barreira, bastonário e vice-bastonário da Ordem dos Enfermeiros, muito obrigada pelo convite para estar aqui presente hoje.
Greetings also to my colleague, Helen Platon. It's always great to be on the same platform with ICN, going to show, you know, really leading the way in terms of collaboration to advance nursing. Gostaria também de cumprimentar o meu colega, Howard Catton, que é sempre um prazer estar com ele na mesma plataforma e colaborar no sentido de avançar a profissão em todo o mundo. Greetings also to the participants who have joined us this morning. Gostaria também de cumprimentar todos os participantes desta manhã. It is my honor to address this masterclass in the context of celebrations of the International Year of the Nurse and the Midwife. The theme that you have identified, nursing through COVID-19 pandemic and beyond. É uma honra participar nesta masterclass no contexto dos festejos do Ano Internacional do Enfermeiro e da Porteira, sob o tema que escolheram, que é a enfermagem durante a pandemia de COVID-19 e mais além. I want to thank the ODIN, it was Ephemerials, for the work that they do in strengthening nursing in Portugal. And a special thank you to all nurses and health workers for their leadership in the forefront of the response to the COVID-19 pandemic. Gostaria de agradecer à Ordem dos Enfermeiros pelo trabalho que realizam no reforço da enfermagem em Portugal e também de dar um agradecimento especial a todos os enfermeiros e outros profissionais de saúde pela vossa liderança na linha da frente da resposta à pandemia de COVID-19. When WHO declared 2020 as the International Year of the Nursing Midwife, it could not have been anticipated that this would also be the year in which the first global pandemic in over 100 years would occur. Quando a OMS declarou que 2020 iria ser o Ano Internacional do Enfermeiro, não podia adivinhar que este seria também o ano em que iria ocorrer a primeira pandemia global em 100 anos. Well, COVID-19 has undoubtedly put nurses under even more pressure than usual. It has also brought into focus the work of nurses in a way not seen before. Embora a COVID-19 tenha, sem dúvida, colocado os enfermeiros sob uma pressão ainda maior do que é costume, ao mesmo tempo também pôs em foco o trabalho dos enfermeiros de uma forma nunca vista. Now, it has provided the platform for identifying opportunities and the challenges to advancing the nursing profession. Proporcionou uma plataforma para identificar oportunidades e desafios para o avanço das profissões da enfermagem. We are reaching the end of a remarkable and difficult year for all of us. Estamos a chegar ao fim de um ano notável e difícil para todos nós. The COVID-19 pandemic has imposed unique challenges, both personally and collectively, and disrupted many essential health services and lives, and highlighted gaps in many countries' health systems. A pandemia da COVID-19 impôs uns desafios únicos, tanto a nível pessoal como coletivo. Perturbou muitos serviços de saúde essenciais, muitas vidas, e pôs em destaque as lacunas existentes nos sistemas de saúde de muitos países. It displayed more than ever the importance of health systems to have good governance. It exposed the weak public financial management systems, inflexible models of service delivery, and equitable distribution of medical resources and PPEs, and the resulting in increased nursing and healthcare workforce workload and shortages. Mostrou mais do que nunca a importância da boa governação para os sistemas de saúde e expôs a fraqueza dos serviços públicos de gestão financeira, os modelos inflexíveis de prestação de serviços e a distribuição desigual dos recursos médicos e de equipamentos de proteção individual, o que resultou num aumento da carga laboral e das carências na força de trabalho na saúde. So, as we consider a transforming agenda for health systems post-COVID-19, it is imperative to address and strengthen the health workforce, especially the nursing workforce.
Portanto, ao considerarmos uma agenda transformadora para os sistemas de saúde após a Covid-19, é imperativo que demos resposta e que reforcemos a força de trabalho na saúde e, em especial, a força de trabalho na enfermagem. Strengthening nursing leadership, both now and into the future, through health policy formulation and decision making, will contribute to the effectiveness of health and social care systems. O reforço da liderança na enfermagem, tanto agora como no futuro, através da formulação de políticas de saúde e da tomada de decisões, irá contribuir para a efetividade dos sistemas de cuidados dos sistemas de saúde e da assistência social. In the WHO Health Survey on Continuity of Essential Health Services during the COVID-19 pandemic, 90% of countries reported disruptions to essential health services since COVID-19 or pandemic. No estudo que foi feito pela OMS sobre a continuidade dos serviços de saúde essenciais durante a pandemia de COVID-19, 90% dos países referem a perturbações aos serviços de saúde essenciais desde o início da pandemia de COVID-19. The most frequently disrupted areas reported reaching more than 50% of countries included routine immunization and its outreach services and facility-based services, non-communicable disease diagnosis and treatment, family planning and contraception, treatment for mental health disorders and cancer diagnosis and treatment. As áreas que referem perturbações mais frequentemente em mais de 50% dos países incluem a imunização de rotina, portanto, serviços prestados na comunidade e nos serviços de saúde, no diagnóstico e tratamento de doenças não transmissíveis, planeamento familiar e contraceção, tratamento para perturbações a nível da saúde mental e também no diagnóstico e tratamento do cancro. Nurses are critical providers of these essential services, working either in multidisciplinary teams or as a lead care provider. Os enfermeiros são prestadores cruciais destes serviços fundamentais que trabalham quer em equipas multidisciplinares, quer como os principais prestadores de cuidados. Many countries already had pre-existing health workforce challenges, including nursing shortages, maldistribution, and misalignment of needs and skills, which has further compromised countries' effectiveness in responding to the pandemic. Muitos países já tinham desafios pré-existentes em termos da força de trabalho na saúde, incluindo na enfermagem, incluindo carências na enfermagem, uma má distribuição e também um desalinhamento entre as necessidades e as aptidões, o que comprometeu ainda mais a eficácia dos países na resposta à pandemia. Well, this survey has highlighted some of the shortcomings in our health systems, and we can learn from this and develop new strategies to improve the way we provide these essential health services during the pandemic and beyond. Este estudo destacou alguns dos problemas existentes nos nossos sistemas de saúde, e podemos aprender com isto e desenvolver novas estratégias para melhorar a forma como prestamos estes serviços de saúde essenciais durante uma pandemia e para além disso. Around the world, about 40% of all cases of COVID-19 occur in healthcare professionals, reaching up to 35% in some countries. Em todo o mundo, cerca de 14% do total de casos de Covid-19 ocorrem em profissionais de saúde, chegando a atingir os 35% em alguns países. The risk of infection compared with people in the general community is 3 times greater, even after taking differences in testing into account. O risco de infecção destes profissionais em comparação com as pessoas da população em geral é 3 vezes superior, mesmo tendo em consideração as diferenças nos testes. We must protect and take care of them. Temos de os proteger e de cuidar deles. Additionally, the physical and mental health burden associated with COVID-19 in healthcare workers is high, particularly in females and nurses. Além disso, o impacto na saúde física e mental associado à Covid-19 nos
trabalhadores nos cuidados de saúde é muito elevado, em particular nas mulheres e nos enfermeiros. In many countries, and Portugal, we saw nurses presented with higher depression, anxiety, and stress levels when compared to the general population during the outbreak. Em muitos países, e também em Portugal, vimos os enfermeiros a apresentarem níveis mais elevados de stress em comparação com a população em geral durante este surto. This recognition should guide us to develop and to develop supporting guidelines and policies for better well-being of nurses and other healthcare workers. O reconhecimento deste facto deve orientar-nos ao desenvolvermos orientações de apoio e políticas de apoio para um melhor bem-estar, um maior bem-estar dos enfermeiros e de outros profissionais de saúde. As Howard mentioned, a recent health workforce policy and management in the context of COVID-19 pandemic response was launched on December the 3rd by WHO, which consolidates guidance for human resource managers and policymakers at national, subnational, and facility levels to design and manage and preserve the workforce necessary to manage COVID-19 pandemic and maintain these essential services. Conforme o Howard referiu, relatório recente sobre as políticas e a gestão da força de trabalho na saúde no contexto da resposta à pandemia da Covid-19, que foi publicado a 3 de dezembro pela OMS, consolida as orientações para os gestores de recursos humanos e para os decisores políticos, tanto ao nível nacional como subnacional e dos próprios serviços, para conceder, gerir e conservar a força de trabalho necessária para gerir a pandemia da Covid-19 e para manter os serviços essenciais. This guidance document identifies recommendations at individual, management, organizational, and assisting level in the four main domains, such as supporting and protecting health workers, strengthening and optimizing health workforce teams, increasing capacity and strategic health worker deployment, and health system human resources strengthening. Este documento de orientação identifica recomendações ao nível individual da gestão e das organizações e dos sistemas em quatro domínios principais, como, por exemplo, apoiar e proteger os profissionais de saúde, reforçar e otimizar as equipas de profissionais de saúde, melhorar a capacidade e a colocação de profissionais de saúde estratégicos, e o reforço dos recursos humanos nos sistemas de saúde. There is a substantial body of evidence that points to the effectiveness of nurses in contributing to the healthcare delivery across a wide range of services, from communicable and non-communicable diseases, including health promotion, prevention, curative and rehabilitative and palliative functions, and emergency and disaster situations. Há um conjunto substancial de evidência que aponta para a eficácia dos enfermeiros na contribuição para a prestação de cuidados de saúde num conjunto alargado de serviços, tanto para doenças transmissíveis como não transmissíveis, incluindo a promoção para a saúde, a prevenção, as funções curativa, de reabilitação e paliativa, e bem como situações de catástrofe e emergência. However, we know there are challenges and barriers that prevent nurses working to their full potential in the full scope of their practice to make impact. No entanto, como sabemos, há desafios e obstáculos que impedem os enfermeiros de trabalhar em todo o seu potencial e em todo o âmbito da prática que seria possível para conseguirem fazer ter impacto. Well, governments and employers recognize the valuable contributions that nurses make towards better health outcomes for the patients and the important role they play in multidisciplinary teams. However, they must also ensure a decent and safe working environment and prioritize the health and well-being of these nurses. Tanto os governos como os empregadores reconhecem o contributo valioso que os enfermeiros fazem para os melhores resultados de saúde, tanto para os doentes,
bem como o papel importante que desempenham nas equipas multidisciplinares. No entanto, também têm de garantir um ambiente de trabalho seguro e com condições decentes, bem como dar prioridade à saúde e ao bem-estar dos enfermeiros. Not this law require regulations on working conditions, such as social protections, the working environment, minimum pay, hours of shifts, etc., making sure that these are in place. Isto irá exigir que estejam implementados regulamentos relativamente às condições de trabalho, como, por exemplo, as proteções sociais, o ambiente de trabalho, o salário mínimo, o número de horas dos turnos, etc. We know where the nurse's role and scope of practice is well established. Nurses are effective advocates for integrated patient-centered policies and practices. Nos locais onde o papel e o âmbito da prática dos enfermeiros estão bem estabelecidos, os enfermeiros são os defensores eficazes das políticas e práticas integradas e centradas no doente. They can be allies of local leaders and professionals in other sectors. They can encourage intergenerational connections, communication and solidarity, which is proving so important in this pandemic. Podem ser aliados dos líderes locais e dos profissionais de outros setores. Podem incentivar ligações intergeneracionais, a comunicação e a solidariedade, que, como vimos, estão a mostrar ser tão importantes nesta pandemia. In this respect, we recognize that advanced practice nurses, appropriately enabled and supported, can provide highly effective preventative and primary care in the treatment of NCDs, as well as other services instrumental to achieving UHC. A este respeito, reconhecemos que os enfermeiros na prática avançada que estejam a conseguir desempenhar o seu papel de forma adequada e estejam bem apoiados, conseguem prestar cuidados altamente eficazes, tanto a nível de prevenção e cuidados primários, como no tratamento das doenças não transmissíveis e ainda noutros serviços que são fundamentais para conseguirmos atingir a cobertura universal de saúde. This level of nurse could be leveraged to provide advanced clinical services in routine care or in emergency preparedness and response. A este nível, os enfermeiros podiam ser aproveitados para prestar serviços clínicos avançados, tanto nos cuidados de rotina como na resposta e preparação às emergências. In 2020, the world changed, and the way of working undergoes important changes as well. The increased use of digital technologies, new ways of working and communicating with each other, have been provided from more flexible ways of learning to remotely conducting patient consultations and connecting with peers in major healthcare centers. Em 2020, o mundo mudou e a forma de trabalhar também foi submetida a mudanças importantes. O aumento na utilização das tecnologias digitais, novas formas de trabalhar e de comunicarmos uns com os outros surgiram, e isso foi desde formas flexíveis de aprendizagem até à condução de consultas remotamente e à ligação com os nossos pares nos principais centros de saúde. The realities and challenges exposed by COVID-19 in health systems and our understanding of the interplay of politics and policy in health systems and impact on the economy sets a course for nurse leaders to advance policy dialogue processes in countries and to influence change and achieve UHC and economic growth. As realidades e os desafios que foram expostos pela COVID-19 nos sistemas de saúde, bem como relativamente à nossa compreensão da interligação entre a política e as políticas nos sistemas de saúde e no impacto que estes têm na economia, definem um caminho para os líderes da enfermagem para poderem avançar os processos de diálogo nas políticas nos respectivos países e para influenciarem a mudança e se atingir a cobertura universal de saúde e o crescimento económico. In Egypt, our key role that will require nursing input at country level will be the implementation of the COVID-19 vaccination program.
um papel fundamental e imediato que irá exigir a contribuição da enfermagem ao nível nacional será a implementação do programa de vacinação para a Covid-19. In many countries, nursing professionals are mainly responsible, and in some places, the only one responsible for immunization programs in different stages of life, from newborns to old age. Em muitos países, os profissionais de enfermagem são, sobretudo, os responsáveis, e em alguns sítios são mesmo os únicos responsáveis, pelos programas de imunização nas diferentes fases da vida, desde os recém-nascidos aos idosos. So, with the COVID-19 pandemic, these professionals will be summoned to what will be the biggest immunization event in history, with billions of doses being administered in the most diverse locations and regions worldwide. Com a pandemia da Covid-19, estes profissionais irão ser chamados àquele que irá ser o maior evento de imunização na história, com bilhões de doses a serem administradas nos mais diversos locais e regiões de todo o mundo. However, this is likely to have challenges related to supply chain, misinformation and vaccine hesitancy, access and distribution issues, training, health education of the general public, mistrust, availability of facilities and equipment for immunization, and also the number of available vaccinators. No entanto, é provável que haja desafios relacionados com a cadeia de abastecimento, com a falta de informação, com a hesitação em relação à vacina, a problemas de acesso e distribuição, formação, educação do público em geral para a saúde, a falta de confiança, disponibilidade de instalações e equipamento para a imunização e também o número de profissionais que estão disponíveis para fazer a vacinação. So with COVID-19, as we've seen, we know that no one is safe until everyone is safe. Com a Covid-19, sabemos que ninguém está seguro até que todos estejamos seguros. So it's important that nurses are part of the national or local immunization technical advisory group to ensure adequate information flow between the planning, policy, and the implementation levels. É importante que os enfermeiros façam parte dos grupos de aconselhamento nacional ou local para as técnicas, grupos técnicos de aconselhamento para a imunização a nível local ou nacional, para garantir que há um fluxo de informação adequado entre o planeamento, as políticas e a implementação. WHO has the strategy to support all countries through the COVAX solidarity approach, ensuring equitable distribution of the vaccine. A OMS tem uma estratégia para apoiar todos os países através da abordagem solidária COVAX, garantindo uma distribuição equitativa da vacina. So as we look beyond 2020 and nursing priorities to strengthen nursing, your contribution to a WHO Global Strategic Direction for Strengthening Nursing and Midwifery will be needed. Ao olharmos para além de 2020 e para as prioridades de enfermagem para reforçar a enfermagem, a vossa contribuição para a direção estratégica global da OMS para o reforço da enfermagem, entre 2021 e 2025 vai ser necessária. Now, this document is intended to provide countries with policy options that will enable the contributions of midwives and nurses to progress towards common goals like finding health care for universal health care, battling of the COVID-19 pandemic, as well as to tackle country-specific challenges such as mitigating the health effects of climate change, managing international migration, or ensuring access in rural and remote areas or in small island developing states. Este documento pretende proporcionar aos países opções políticas que permitam que as contribuições dos enfermeiros para o progresso no sentido dos objetivos comuns, como os cuidados de saúde primários para a cobertura de saúde universal e para o combate à pandemia da Covid-19,
bem como lidar com desafios específicos de cada país, como, por exemplo, mitigar os efeitos para a saúde das alterações climáticas, a gestão da migração internacional, ou garantir o acesso em áreas rurais ou remotas, ou mesmo em pequenas ilhas que sejam estados em desenvolvimento. The WHO is very appreciative of the key nursing partners such as ICN to actually take this document forward. And I look forward to hearing Portugal's contribution to this document. Agradeço imenso a colaboração de parceiros importantes como o ICN e estou ansiosa pela contribuição de Portugal para este fim. We all know we need even stronger advocacy to increase investment in quality nursing care. The best advocacy is based on good data and evidence where nursing saves lives and improves the lives of women, newborns, and their families. Todos sabemos que é necessário uma defesa mais forte para melhorar o investimento na enfermagem de qualidade. A melhor defesa baseia-se em dados e evidência de boa qualidade, nos quais se mostra que a enfermagem salva vidas e melhora as vidas das mulheres, dos recém-nascidos e das respectivas famílias. The State of the World's Nursing Report, State of the World's Midwifery Report, is coming out next year. And the next is iteration of the Global Strategic Direction for Strengthening Nursing and Midwifery. We can together really strengthen our advocacy efforts through good data and evidence. Com o relatório sobre o estado da enfermagem no mundo e o relatório sobre o estado da enfermagem obstétrica no mundo, que irá ser publicado no ano que vem, bem, é como a próxima fase da Direção Estratégica Global para o Reforço da Enfermagem e da Enfermagem Obstétrica, podemos em conjunto reforçar realmente os nossos esforços na defesa de todos os enfermeiros, através destes dados e evidência com boa qualidade. As Dr. Tedros, Director General of WHO, has said, over the years, nurses and midwives have contributed to major global health landmarks, like the eradication of smallpox and the dramatic reductions in maternal and child mortality that have occurred in many countries. But nurses and midwives need support and they need recognition. Conforme o Dr. Tedros Ghebreyesus, o Diretor-Geral da OMS, disse, ao longo dos anos, os enfermeiros contribuíram para marcos fundamentais na saúde a nível global, como, por exemplo, a erradicação da varíola e as reduções drásticas na mortalidade materna e infantil que tiveram lugar em muitos países. Mas tanto os enfermeiros como as parteiras precisam de apoio e precisam de reconhecimento. But as you've heard Howard mention, we need more than recognition. As stated by our nursing champion, Princess Muna, we need more than recognition. Mas, conforme o Howard referiu na apresentação desta defensora dos enfermeiros, precisamos mais do que apenas o reconhecimento. So what we have seen is we've witnessed the courage, the compassion, and the commitment and expertise of nurses during these challenging times. They have put their own lives at risk to save lives. We need to keep our nurses safe. Fomos testemunhas da coragem, da compaixão, do compromisso e do profissionalismo dos enfermeiros durante estes tempos tão desafiantes. Colocaram as suas próprias vidas em risco para salvar outras vidas. Precisamos de manter os nossos enfermeiros seguros. It's time to remind governments and employers that the accolades and the applause for nurses and healthcare workers is not enough. Está na altura de recordarmos os governos e os empregadores que os elogios e o aplauso, tanto para os enfermeiros como outros profissionais de saúde, não são suficientes. Governments and employers must make the commitment and the investment in strengthening nursing leadership, quality education, and decent work conditions. Tanto os governos como os empregadores têm de fazer o compromisso e o investimento no reforço da liderança em enfermagem, na educação de qualidade e nas condições de trabalho decentes.
I conclude here and thank everyone for their participation today. Concluo aqui e agradeço a todos pela vossa participação hoje. And best wishes for the festive seasons coming up. Stay safe, everyone. E os melhores votos para a quadra festiva que se aproxima. Thank you very much. Thank you, Madam Hiro. It was a great pleasure to have you with us. Estamos assim a chegar ao fim desta Masterclass. Foi um enorme gosto poder partilhar esta manhã de trabalho convosco. Obrigado por terem aceitado o nosso convite para esta Masterclass em tempo de pandemia. É esta partilha de informação que nos ajuda a crescer e a ter uma visão mais global sobre o contexto geral da enfermagem por cá e no mundo. So we are reaching the end of this masterclass. It was a pleasure to share all this work with you. And this is very important to advance the profession of nursing here and in the world. Depois de tudo o que aqui ouvimos, não temos muitas dúvidas sobre o sentido de mobilização da nossa classe profissional, nem tampouco da sua aptidão para os desafios que foram e vão continuar a ser lançados. After all we've heard here, there aren't many doubts about the sense of mobilization of our professional class, nor about their capability for the challenges that have been and will continue to be issued. O mundo conhece hoje com clareza a fibra dos enfermeiros. É a todos eles que devemos o cuidado de milhões e milhões de vidas ameaçadas por um inimigo desconhecido. É assim da China aos Estados Unidos, da Índia à Austrália, da Rússia a Portugal. Estamos ainda longe da vitória final. A luta contra esta pandemia não nos permite sossegar. O mundo inicia agora um duplo desafio: vacinar em massa e não deixar os doentes não Covid para trás. Today the world knows clearly what nurses are made of. We are indebted to all of them for their care of millions and millions of lives that are threatened by an unknown enemy. It's been like this from China to the United States, from India to Australia, from Russia to Portugal. We are still far from the final victory. The fight against this pandemic does not allow us to rest. The world begins now a dual challenge to do a mass vaccination and to not leave non-COVID patients behind. Quarta-feira ficamos a conhecer o duro retrato da situação portuguesa. Nada que já não tivéssemos à espera. Só nos últimos 10 meses, mais de 9 milhões de consultas ficaram por realizar e 22 milhões de exames foram adiados. Se estes números já seriam graves em qualquer contexto, mais graves se figuram num país com tantos problemas de acesso ao Serviço Nacional de Saúde. On Wednesday, we came to know the tough portrait of the situation in Portugal. It's not that we were not expecting it. In the last 10 months alone, more than 9 million medical appointments did not take place, and 22 million medical exams have been postponed. If these numbers would be serious in any context, they're all the more serious in a country with so many problems in the access to the national health system. Sem abrandar no combate à pandemia, é urgente acompanhar de outra forma os doentes não Covid. É impensável continuar a olhar para estes atrasos e avaliá-los como danos colaterais. Não pode ser. Não é aceitável e os cidadãos não nos perdoariam. É urgente colocar no terreno, sem perder tempo, um plano concreto e ambicioso que recupere estes 10 meses de atraso. Se não o fizermos, condenaremos o SNS à crítica fácil de quem tem tentado destruí-lo. Salvar o SNS e defendê-lo significa, agora mais do que nunca, mostrar que ele é capaz de dar a resposta a todos, sem exceção. Without slowing down on the fight of the pandemic, it is urgent to follow up the non-COVID patients in a different way. It is unthinkable to keep looking at these delays and assess them as collateral damage. That cannot be. It is unacceptable and our citizens would not forgive us. It is urgent to put in the field, without wasting any time, a concrete and ambitious plan that will recover these 10 months of delay. If we don't do that, we shall condemn the national health system to the easy criticism by those that have been attempting to destroy it. To save the national health system and to defend it means
now more than ever, to show that it is capable to respond to everyone with no exceptions. Temos de sair desta pandemia com as prioridades claras. Há por esse mundo fora vários exemplos de como estes tempos mudaram a percepção dos Estados em relação à carreira de enfermagem. Enquanto lá por fora assistimos à atribuição de prémios e uma efetiva valorização profissional, por cá perdemos tempo a discutir um bónus que discrimina profissionais em função de estarem ou não na linha da frente. Enquanto lá fora se dignifica o enfermeiro com melhores salários, por cá, em plena discussão do Orçamento do Estado, chumbava-se a redução da idade da reforma e nem se equacionava a atribuição de um subsídio de risco. We have to get out of this pandemic with clear priorities. Throughout the world, there are several examples of how these times have changed the nation's perception of the nursing career. Whereas abroad we watch prize givings and an effective professional valuation, here we lose time discussing a bonus that discriminates professionals for being or not being at the front line. While abroad the nurse is dignified with wage improvements, here, in the middle of a budget discussion, lowering the age of retirement was denied and giving a risk subsidy was not even considered. Os dados estão lançados e a realidade é todos os dias mais difusa. É preciso conhecer as prioridades dos decisores políticos. Que ninguém se iluda. O dinheiro não estica, mas também é verdade que a saúde não espera. Se há coisa que este vírus nos ensinou, foi a entender a necessidade dos sistemas de saúde estarem preparados a qualquer momento para darem uma resposta em massa. Isso não se faz sem profissionais qualificados, motivados, dignificados e em número suficiente. Portugal tem duas hipóteses. Ou aprende com os melhores ou atrasa-se definitivamente. The dice have been cast and reality is every day more diffuse. It is necessary to know the policymakers' priorities. Have no illusion, money won't stretch. However, it is also true that health won't wait. If this virus has taught us anything, it was to understand the need for health systems to be prepared at any moment for a mass response. That can't be done without qualified, motivated, dignified professionals and insufficient numbers. Portugal has one of two choices. Either we learn from the best or we will be forever backward. E para terminar, em nome da Ordem dos Enfermeiros, gostaria de agradecer a todos por nos terem acompanhado nesta masterclass. Tivemos auditório de mais de 2,000 pessoas. On behalf of Ordem dos Enfermeiros, I would like to thank all of you for having been with us in this masterclass. We had an audience of over 2,000 people. Muito obrigado. Todos juntos fazemos a diferença e nunca se esqueçam que o nosso lema é ninguém está sozinho. Muito obrigado. Thank you very much. Together we make a difference. Don't forget that our motto is no one is alone. Thank you very much.